Existe um livro com o seguinte título: Agradeça aos agrotóxicos por estar vivo. Nós conversamos com o ator que explicou os argumentos. É, o título do livro é um pouco polêmico, mas na verdade ele mostra essa necessidade da agricultura moderna, né? Muitas pessoas falam, mas no tempo da minha avó não tinha os agroquímicos, mas a gente tinha comida suficiente. O que acontece é que lá nos anos 60 a população mundial era de 2 bilhões de pessoas. Hoje em dia a gente está em 7,5 indo para 10 daqui a pouco. Então a população mundial só conseguiu aumentar porque a gente conseguiu aumentar a oferta de alimentos. E a gente só conseguiu aumentar a oferta de alimentos graças às tecnologias. E não é só o agroquímico. Tem aí os fertilizantes, as sementes melhoradas, a mecanização. Mas os agroquímicos têm um papel importante nisso, em evitar perdas na lavoura. Então, por isso o nome, agradeça por estar vivo, porque se hoje deixasse de existir defensivos agrícolas, uma boa parcela da população não ia ter o que comer e fatalmente a gente ia ter algumas baixas aí, né? Que existe muito uso incorreto, isso é fato, existe muito uso incorreto. Produtores que não usam equipamentos de proteção adequado, produtores que não seguem a recomendação agronômica, usam mais do que é preciso, isso acaba deixando resíduo na comida. Isso é um problema. Só que o problema não é o agroquímico, o problema é sempre o uso incorreto desses produtos. Esses produtos evoluíram muito nas últimas décadas. Antigamente, lá nos anos 60, o nome dele é agrotóxico, porque ele era tóxico mesmo. Não existia essa preocupação ambiental na época. Mas desde então, esses produtos evoluíram muito. Então, hoje, o nível de toxicidade é muito mais baixo. Então, talvez seja por isso que esses produtores usem sem tanta preocupação, né, com a segurança deles próprios. Mas, sempre reforço, é necessário. O consumidor ainda tem muito essa ideia de que usou agrotóxico vai me fazer mal. Mas também não quer dizer que isso seja verdade, né? Não, isso não é verdade. Porque a gente tem que encarar os defensivos como os remédios da planta, e é o que de fato eles são. Em muitos casos, usando o mesmo princípio ativo. A gente tem fungicidas aí que são usados em plantas, são os mesmos que a gente usa para tratar uma micose. E às vezes, no nosso caso do humano, em doses até maiores. Funciona da mesma forma. Você está com uma dor de cabeça, você toma um remédio, esse remédio vai surtir efeito, vai passar toda a dor de cabeça, dali 2 dias você expele todo esse resíduo. Com a planta é a mesma coisa. A planta tem algum tipo de problema ou você está fazendo algum tratamento preventivo, você faz a aplicação e você tem o que é chamado de período de carência, que é o período que você precisa aguardar até todo esse resíduo ser expelido da planta e a planta está ali livre de resíduos. Então, alguns produtos é 5 dias, outros é 1 semana, cada um tem a sua especificação baseada em testes. Então, o mais importante para você ter um alimento sem resíduos é cumprir o período de carência. E muitas vezes o produtor acaba não cumprindo porque tem ali uma infestação, ele vai fazer uma aplicação de última hora ali e colhe antes. Mais uma vez, esse é o problema, é usar de forma incorreta. Se você seguir o que está ali, você não vai ter problema nenhum. E prova maior disso são esses testes, né, que são feitos. Existe um teste oficial feito pela Anvisa, que é o Programa de Análise de Resíduos Agrotóxicos, né, o PARA. E na última edição divulgada, cerca de 40% dos alimentos analisados, que não eram orgânicos, que eram alimentos convencionais, coletados no varejo, não tinham qualquer resíduo. E isso não significa que o produtor não usou, mas sim que ele usou da forma correta, na quantidade certa, esperou o período de carência, e isso eliminou qualquer resíduo do produto.